Alenco tá berrando pra caralho, velho. Olha, salve, salve, mano. Chegando aqui na Inge Moto, tá ligado? Chegou uma peça nova pra danada. Mano, esse cara é foda, velho. Domingo, hoje é domingo, o cara abriu a oficina só pra trocar a lanterna da moto, velho. Aí tu me diz, porra, velho, vale a pena ou não vale fazer serviço aqui no cara? Olha aqui, velho. Mostra aqui no clarinho aqui, velho. Calma aí, primeiro, calma. Inge Moto, telefone 992272961. Procurar o Beto. Galera, olha o que chegou da danada, velho. A nova lanterna dela, de LED, com a seta integrada ali também, mano. A moto tá suja pra caralho, que eu tava viajando, eu cheguei de viagem agora. Tá toda suja, mano, mas o foco hoje não é a moto. O foco hoje é a lanterna, tá ligado? Deixa eu mostrar pra vocês aí como ela vai ficar. Fala, cambada, aqui quem fala é Lucas. Galera, aquela galera que tá precisando aí dar uma geral na sua residência ou roça, pode ligar aí no 992-108126, eu trabalho com roçadeira. E só pra avisar que eu sou inscrito nesse canal mais top de Marabá, o Júnior Tó. Concluída, bora ver agora. Bora lá, Betão. Ligou a moto, já acendeu lá. Freio, dianteiro, opa, pai. Traseiro, opa, pai. Alerta, toma, tio. Show, seta, direita. Pronto, galera. Isso aí, trabalho concluído. Tá aí, velho. Essa aqui é a nossa nova lanterna. LED com pisca acoplado. Ué, doido, tá chique demais, galera. É isso aí que eu falo pra vocês, ó. Devagarzinho vocês vão montando a moto. Vão montando a moto, mano. Devagarzinho que vai ficar só o filé. Não é não, Beto? Qualquer dúvida? Vamos aqui na área pra resolver o problema da moto. Só chegar aqui, ó. Só colar aqui na Indy Motos, velho. Tá beleza, família? Então essa daí é a nossa nova lanterna. É só finalizar ela agora aqui. Mano, mas por favor, não repare. Véio, não, vou mostrar pra você. Olha nossa por aqui. Olha a cor da moto, velho. Olha isso, velho.
Acabei de chegar de viagem com ela. Mano, peguei chuva pra caraca. Tá muito, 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 muito sujo. Hoje é domingo, não tem mais como lavar, então amanhã a gente dá um talento mesmo, tá beleza? Mas o foco é a lanterna. Nova lanterna da moto. Tá certo, família? Valeu, é nóis!